a nossa audição para fazer parte do nosso trupe, onde só os melhores fazem parte. Hoje teremos 4 apresentações. Espero que todos tenham o melhor de si, porque no grande circo internacional de Ivan Brodowski não aceitar dinheiro, não aceitar menos. Esse é o Diego que tá roncando. Já pensou isso do teu lado?